Essa história é interessante porque mostra o porquê que é difícil confiar nas pessoas, ainda mais sendo só com palavras. Imagina tu assistir um podcast e descobrir que pouco mais de um mês depois essa pessoa cometeu um crime horrível. Que na verdade é até mesmo bem difícil falar sobre aqui no YouTube. John Subin é o nome de um advogado dos Estados Unidos que tem um foco de trabalho em pessoas que são presas injustamente. Ele já foi várias vezes lá no maior podcast do mundo. E algumas vezes ele foi até mesmo com ex-presidiários que tinham sido presos injustamente antes. Pra falar sobre isso, sabe, comentar com uma acontece e tal, até que é bem interessante. Acontece que um desses ex-presidiários que ele levou, na verdade, já tinha ficado preso por 25 anos, ele se chama Sheldon Johnson. Nesse caso, ele era realmente culpado. Mas o que acontece é que consideram ali, sabe, que foi demais o tempo, a pena que ele pegou, porque ele foi condenado por 50 anos de prisão. E por bom comportamento, no fim, ele acabou ficando 25. Acontece que ele tava justamente no podcast por ser um grande exemplo, alguém que começou a ler, escrever, estudou bastante na prisão, e que agora queria trabalhar como advogado pra livrar outras pessoas, para ajudar as pessoas. Abre aspas, olha só, eu quero provar que posso fazer algo de bom, viver de forma honesta e ajudar jovens em situações de risco, evitando que sigam o mesmo caminho que eu. Ele argumenta bastante, fala bastante no podcast também, falando como é importante para os presos estudarem, porque assim eles têm mais chance de se reabilitarem de volta à sociedade. Claro, sabe, isso é verdade. Mas acontece que o advogado que levou ele no podcast até mesmo falou que ele tem uma mente linda. You make change happen? He's living it and making it happen. Look at this beautiful mind and how he articulates himself. Só que 38 dias depois desse podcast, eu acho que ele não pode de jeito nenhum repetir essa frase de novo. A verdade é que essa história fica muito bizarra, porque o que ele fez e do jeito que ele fez, cara, faz tudo parecer muito estranho. Pra vocês terem noção, câmeras de segurança pegaram o cara até mesmo usando uma peruca de mulher loira assim pra se disfarçar. Como assim? O que que tá acontecendo? Caso tu queira pular porque tu é menor de idade, pode ir pra essa minutagem aqui, tá bom? E continuar o vídeo. E pra quem é maior, eu preciso lembrar que também não é investimento, tu não ganha dinheiro que nem maluco, cara, e também não é renda extra. Tem vários jogos aqui pra se divertir. Também tem apostas esportivas pra te apostar naquele time que tu odeia, cara, pra fazer ele perder aquele gol do artilheiro absurdo. E esse aqui é o Crash. Eu coloquei um valor bem legal, olha só, e esse aqui é o histórico, funciona sendo um gráfico que vai subindo e quanto mais sobe, mais vai multiplicando. Acontece que não tem como prever até onde vai, pode crashar no 1.0 até mesmo no 1000, sabe? Vai saber. Se tu colocasse um realzinho e subisse até o 1000, tu iria fazer 1000 reais, mas é aquele pensamento, quem iria tão longe? Tu pode sair no 2.0 com medo de cair e o gráfico continuar subindo sem parar. Foi subindo e um pouco antes de eu crashar, eu retirei. Se eu tivesse esperado um pouquinho mais, eu teria perdido, cara. Por isso que eu falo mesmo pra te não ir lá e colocar a tua janta. E algo bem interessante é o valor e o depósito mínimo, porque pra te jogar e se divertir, tu não precisa nem colocar 1k, nem 50 conto, o mínimo é 20 reais, então tu não vai colocar a tua janta mesmo. Tem mais um monte de jogo, como por exemplo esse aqui, que é o Double. Tu pode jogar em 3 cores e na branca multiplica por 14, e eu joguei na cinza porque tava caindo várias vezes. Girou, ficou rodando e moscando e no fim caiu no cinza mesmo. Quem jogou no verde ou no branco infelizmente perdeu, mas todo mundo que jogou no cinza venceu. Só que é muito da hora mesmo quando cai no branco, tu coloca um valorzinho assim, nem que seja pequeno, cara, mas multiplica por 14, é bem interessante. Usando meu código Utopia, sim, então sendo maior de idade, cara, com muita responsabilidade, só pra se divertir mesmo, vai lá, beleza? Acontece que quando tu passa 25 anos na prisão, tu perde um pouco o sentido das coisas e como tá o mundo no lado de fora. E os comentários do podcast eram um pouco diferentes, assim, pessoas apoiando ou comentando, falando mesmo, sabe? Mas agora é mais ou menos assim. Imagina ficar preso por 25 anos por conta de, entre aspas, um erro do sistema. E depois de 25 anos comprovar que o sistema estava certo. Eu realmente acreditava que iria morrer na prisão. Bom, tu não tava errado, cara. Acontece que 38 dias depois a polícia recebeu um chamado. O Sheldon Johnson tava no apartamento de um amigo dele. Se é que a gente pode chamar de amigo, né? Na verdade, eles se conheceram na prisão e por 10 anos eles foram colegas de cela. Mas ninguém sabe o que aconteceu de fato, porque na ligação pra polícia disseram sobre 2 tiros e também alguém gritando assim pra não fazerem o que iriam fazer, implorando bastante, falando que tinha família. A mais doideira vem agora, porque além de ter feito o que ele fez, né, com o tal amigo, imagina ser amigo desse cara. Quando a polícia chegou, só metade do corpo dele tava lá, porque a outra metade já tava no apartamento do cara. Aparentemente ele ia tentar esconder o corpo, alguma coisa assim, até porque também encontraram roupas especiais, pra não deixar nenhum vestígio assim, nenhuma digital, sabe, ou qualquer coisa, e também encontraram bastante concreto. Tem essa foto aqui da câmera de segurança que mostra ele desse jeito, cara, ridículo, sabe, usando uma peruca loira, que fica muito óbvio que é ele, né, sei lá. Parece meio loucura isso aí, como se ele tivesse enlouquecido, mas na verdade meio que tem um sentido. Ele passou metade da vida dele na prisão, na época lá, 25 anos, cara, a qualidade das câmeras não deviam ser muito boas. Ainda mais câmera de segurança,
criança, sabe? Eu nem sei se existia, assim, com muita qualidade. Então, ele devia pensar que ia se safar, sabe? Vou me vestir aqui de mulher, sei lá, cara, e ninguém vai perceber que sou eu. Mesmo ele falando no podcast que ele tinha mudado, queria começar a ajudar as pessoas a mudarem também. Além dele ter matado ali o suposto amigo, né? Ainda tava fazendo de tudo isso pra não pagar pelo que aconteceu. E uma das fotos da câmera também mostra ele com a mesma roupa que ele usou quando ele tava envolvido lá com a advocacia, o que é bem curioso, né? Pra dizer no mínimo. E ele ficou gritando, cara, que ele é inocente quando ele foi preso. E eu não sei se dessa vez, ainda mais nos Estados Unidos, se vão dar só 25 anos pra ele ou se ele vai falar que foi injusto de novo. A gente sabe que realmente tem muito caso que acontece injustiça, né, gente? Tem casos de pessoas que ficaram 40 anos presas e, na verdade, elas não eram culpadas. Aquele advogado que levou ele no podcast, se vocês querem saber, na verdade, ele até hoje, cara, não se pronunciou, cara. Ele não falou nada. Até porque, sei lá, o que que ele vai falar sobre isso, sabe? O cara deve estar meio destruído também. Essa história realmente eu achei muito estranha. Eu nunca tinha visto algo assim na internet. Do nada, o cara ir no podcast. Trazer algo importante, na verdade, mostrar justamente o contrário, então, sabe? Querendo ou não, suja bastante muito o lado de quem luta por essa causa, de pessoas que são inocentes. A gente sabe que na prisão todo mundo deve falar que é inocente, inocente de alguma coisa. Mas a justiça é humana, então ela pode ser falha. É importante também ver isso aí. Enfim, dá tua opinião, até o próximo vídeo e tchau!